missão! A barricada até os arqueiros chegarem. Legionários! Formar linha! Vamos, homens! Vamos tomar o forte! Avante! Depressa! Depressa! A defesa está em posição! Arqueiros, cuidado!
está esquerda. Vamos fazer. Seu pai era o homem do povo. É uma honra, seu filho. Por aqui. Pela estrada, vão! Enquanto posso.
estiverem prontos, nós cuidaremos dos desgraçados. Entendido!